Salve, salve, damas e cavalheiros, senhoras e senhores, seja bem-vindo a mais um Resenhas do Beisebol. Eu, Kevin, o Dodger, estarei comandando essa live aqui hoje com vocês. Pois é, gente, a gente soube muitas coisas com relação ao beisebol, né? Semana na última live que a gente teve, a gente conseguiu entender tudo sobre o college, conversamos com a Tata Barros para entender tudo sobre a fisioterapia, e agora a gente quer entender tudo como que funciona um scout de um time da Major League Baseball. Então, para isso, não existe um cara melhor do que ele, que é Felipe Burim. Seja muito bem-vindo, meu irmão. Obrigado, cara. Obrigado pelo convite aí. E vamos trocar essa ideia. Esclarecer aí tudo que tiver ao meu alcance, tudo que eu puder ajudar, eu tô aí. Cara, essa resenha já tô até imaginando, tipo, como que vai ser da hora, cara. Porque, mano, ninguém fala disso, né, cara? Alguém já parou, pra ti, que não seja a galera que já te conhece. Alguém já te perguntou, mano, como é que é um scout de Major League Baseball, mano? Tirando o doido que sou eu. Ah, não, pelo menos até o pessoal que convive comigo, assim, que tá sempre comigo, os meninos do time, assim, até eles mesmo perguntam, pô, Burinho, e aí, o que que faz agora? O que que vocês veem? Depois de tal parte, o que que faz? Sempre rola. E aí o pessoal que não é do beisebol, aqui que você trabalha com o quê? Primeiro fala scout, aí, que scout? Que é scout? Aí, ah, olheiro, tipo futebol? Ah, aí você começa nessa. Aí os caras do que vem lá do Real Madrid, vem de fora para contratar os meninos. Aí eu dou basicamente meio que uma ideia de como é, mas é um trampo, um trabalho gostoso, um trabalho legal e bem complexo, tem bastante coisa. Putz, é uma área bem ampla, bem aberta. Que quando a gente jogava, que estava na idade dos meninos, a gente não imaginava, né? Eu, pelo menos, não imaginava que tinha tanta coisa envolvida no meio. Exato. E, cara, quando eu comecei a acompanhar o beisebol, primeira coisa que eu já quis pesquisar era como que funcionava, né, mano, esse tipo de contratação. Tipo, para trazer a molecada daqui do Brasil. Eu acreditava, cara, que funcionava no mesmo esquema que o futebol americano, tá ligado? Que os caras Conta faz do aquele draft draft lá dos Estados internacional. Unidos. Isso, que faz aquele draft internacional, que recrutam a molecada, aí eles começam a treinar para poder chegar a temporada. Eu achava que era mais ou menos desse jeito. Aí eu falei, cara, preciso entender melhor. Aí eu conversei com o Felipe Martins, que ele estava lá no Pan-Americano com vocês. Falei, cara, como é que funciona? Falou, velho, é assim, assim, assado. Eu falei, cara, que complexo, velho, porque eu não entendo nada. Assim, tipo, existem quantas ligas para chegar na Major League Baseball, mano? Tipo, para um moleque que vem do Brasil, por exemplo, um moleque que vem de fora. Porque a galera tem que entender um pouquinho mais sobre isso, né? Vamos pôr na situação nossa aqui do Brasil, né? Que a gente entra no, no, no a gente está no mercado internacional. Então, tudo que é fora dos Estados Unidos é um mercado internacional. Sim. Japão, tudo que é fora. Então, eles estão tentando modificar para o draft, eles estão tentando levar para o lado do draft para ficar um pouco mais organizado, mas não é. O mercado internacional, a gente trabalha em cima de classe. Classe que a gente fala é o ano que o menino pode assinar. Antigamente, antes da pandemia, era a partir de julho, no, julho 2, a partir dia 2 de julho de cada ano. O menino que fosse dessa classe, ele assinaria julho desse ano. Vamos pôr um exemplo agora de 2024. Assinaria julho de 2024 e começaria a jogar em 2025. Aí, Certo. pela pandemia, por todas as dificuldades que teve na pandemia, eles mudaram essa data para janeiro. Então, como que Sim. aconteceu? O mais recente foi do Matias. O Matias, a gente assinou ele em janeiro, que ele era da classe de 2023-24, que é a classe da idade dele que a gente fala que a gente pode estar assinando eles, que eles são legalmente, pela Major League, eles já são legais para assinar um contrato. E Certo. ele já joga esse ano. Então o Matias assina esse ano e já joga esse ano. E isso é o trabalho, é que no, vamos por aí, o do draft é um trabalho de jogos, né? Eles estão vendo vários jogos durante todo o ano, e aí eles colocam a ordem deles na vez que eles podem estar pegando o pique. Aqui funciona
A gente acompanha os meninos a partir de 13 anos, a gente já começa a ir em torneio, a ir em jogos, e aí a gente vai acompanhando eles. Quando ele chega com 16 anos, 16 anos e meio, que é a classe que ele pode estar assinando, aí ele já pode estar recebendo uma oferta de qualquer time. Sim. Qualquer time que chegar, interessou, o valor, independente do valor que for. E aí, se o menino, ele realmente ele aceita, os times assinam, o menino assina um contrato, assina com o time, e aí começa a luta. Nós aqui, antigamente, às vezes, iam alguns meninos direto para os Estados Unidos, porque teve o Ohashi mais recente, que foi direto, teve o Pardinho, teve Misaki, Gohara, teve uns meninos que foram direto para os Estados Unidos. Mas agora eles vão para a Dominicana, e ali na Dominicana é o primeiro estágio, primeira divisão, como se fosse um time de futebol que tem várias divisões, é o time de base, e é o time de base deles. Então nós temos Sim. a Rookie na Dominicana, depois nos Estados Unidos mais uma Rookie, aí hoje tem uma classe A forte, AA e AAA. Então são seis divisões até chegar na Major League. Isso não precisa tipo, passar uma por uma. Não, precisa. Se eu Depende cheguei na do desempenho do Dominicana, garoto, né? subi, fui para os Estados Unidos, lá nos Estados Unidos eu faço a parte do spring training. Pô, o menino tem 19, 20 anos, mas ele parece que ele consegue jogar em outra liga. Em vez de deixar ele na Rookie ali mais um ano, vamos trazer ele para uma classe A. Aí ali na classe A e classe A forte classe A forte é uma divisão que é bem difícil. Então aí eles vão levando os meninos para o lado que eles precisam. Ah, machucou alguém, traz fulano. E aí já é outra divisão. Mas a Sim. parte nossa aqui do Brasil é free agent, né? A parte internacional. E pode estar, a partir do momento que ele passou dos 16 anos e meio, ele pode assinar com qualquer time. Ah, 18, 19, 20. Se o menino tem realmente o talento e está pronto para jogar, não pede nada dos times darem uma proposta e assinar um contrato. Cara, isso é muito louco, cara, muito louco mesmo, porque assim, eu quero entender um pouquinho mais sobre isso, viu? Mas antes, ô Burim, vamos apresentar quem tá aqui com a gente hoje, vamos lá? Ó, o Bora. Rei das Rebatidas, o cara que já falou de você já também lá no Instagram dele, ó, tá aí com você. O João, ele faz parte aqui da MB Brasil também, ele produz histórias pra gente. É, tem bastante história legal pra sair aí, viu, cara? Vai sair bastante história Boa. legal. E Pedro eu não conheci, não. Ivo Cuda, Fala, oi? Pedrão. Perdão, desculpa. Não, do Rei das Rebatidas eu não conhecia. Eu queria saber quem é o cara, conhecer o cara da hora, pô. O cara, mano, você tem uma noção, o Biratã Leal já segue o cara, velho. Porque ele já gostou. O Biratã já é um almanaque e ele quer conhecer mais almanaque. E o Rei das Rebatidas, que é o João, é um cara, é um almanaque também, velho. Da Então, o hora, cara. pô, da hora aí, ó. Vamos lá. Ó, quem tá aqui com a gente é o João Vitor, tá Pedrão. aqui com a gente. E o André Matos aqui com a Ó, o gente Pedrinho. também, ó. Da hora, moleque, cara de Marília, os caras de Marília, pô. Ó, o Okuda, tô querendo chamar ele Pedrão. pra live, ó. Tô querendo trocar uma ideia com ele. Chama Vamos o lá. Pedrão. Pedrão tem bastante história também, pô. Chama ele. Ele Com vai aceitar. certeza. Mano, eu quero te apresentar uma coisa, ô Burim, que eu acho sensacional, que é nossas parcerias. Cara, a gente Certo, tem bora. uma parceria muito grande, muito forte com a FN Network. Como que funciona? A FN Network é uma rede de podcasts que fala sobre futebol americano, fala sobre beisebol, fala sobre o college, fala sobre a NBA e o hockey, cara. E, Pô, mano, tem muitos da hora. projetos muito loucos para poder, no futuro, tá aí com a FN Network. Quem tá aqui com a Da hora. gente, cara, é o Recife Mariners Baseball, que isso é uma parceria muito forte que a gente tem também, que é o time de Recife. Jaime Nathwaite é um grande parceiro meu, também integrante do MLB Brasil. A Seleção Brasileira de Softball também é nossa parceira. O Rei das Rebatidas, o beisebol japonês, entradas extras e o Interbases. O beisebol Da japonês, hora, pô, Murim, da hora. eu acho bem interessante o beisebol japonês, porque ele fala tudo, tudo sobre a NPB. Tudo que você precisa saber está lá com o beisebol Tem lá. japonês. O Entradas Bacana. Extras, ele fala sobre todas as ligas no podcast deles. Já falou bastante sobre as novas regras. Tá para sair bastante episódios com relação aos jogadores brasileiros.
Eles querem saber mais sobre o Matias Sato, então tá tudo encaminhado. O Interbases são os nossos noticiários, é o cara que tem uma parceria com a gente para falar todas as notícias que acontecem no mundo do beisebol. Então, um grande abraço para todos os nossos parceiros. Sendo assim, vamos lá começar a nossa, de fato, nosso podio, nossa resenha, né? Bora. É, tem uma rede de parceria bacana, velho. Estamos aí, galera. Agora vamos começar de fato a nossa resenha. E também eu esqueci uma coisa, ô Burim. A gente é patrocinado pela HM Jersey, que eles trazem camisas tops do todos os times que precisar. Aquela jersey maravilhosa do Seattle Mariners. Bom, é só chegar na HM Jersey. Tem lá, vou dar uma pesquisada lá. Uns preços da hora que os caras fazem, cara. É um preço da hora, bacana. E, mano, se você usar nosso cupom ainda, que é o MLB Brasil, tu vai ganhar 10% de desconto garantido aí da nossa página. Aí já ajuda. Meu, agora imagina, filho. Você já tem bastante peita do Seattle Mariners. Mas, mano, uma peita da Game Jersey é outra coisa, né? Sensacional, aí já, né? Aí já é outra coisa. Aí já muda bastante. Ó, a Game Jersey, cara, se eu falar pra você, eles têm umas peitas até mesmo de jogadores lendários. O Randy Johnson, isso, as antigas. Ele tem uma do Randy Johnson, que é uma preta da antiga do Diamondbacks. Top, cara, filé. Eles estão... Jack Robinson também eles têm, cara. Meu, a Game Jersey é tudo de bom. E é uma loja aqui do Brasil. É daqui do Brasil. É uma loja online aqui do Brasil fornece essas camisas tops pra gente, quem sabe futuramente os bonés, né? Boa, mas é isso. Boa. Cara, é outra coisa, é outra parada, mano. Mas eu queria agora começar a nossa resenha de fato, porque assim, Burim, antes da gente entender quem que é o scout do Seattle Mariners, a gente tem que conhecer o cara por trás disso tudo, né? Tipo, quem que é o Burim, de onde ele veio, de onde ele começou, quais suas origens, tomou cerveja com quem? Quem que é o Burim? Jogou aonde, né? Jogou aonde? Tá certo. Eu sou de Marília, eu sou natural de Marília. Comecei a jogar beisebol aqui com 9 anos. Aí, ó, tá assinado. Vou botar o do Burim aqui, ó, filho, tá assinado. Aí, ó, bonézão bravo. Esse aí era do clássico, um dos primeiros clássicos ainda, esse boné aí. Exatamente, ó, vindo da mão diretamente de Jorge Otsuka. Então, da hora. E aí eu sou de Marília, comecei a jogar em Marília, comecei com 9 anos, eu comecei aqui no clube do Niquém mesmo. E na verdade eu comecei porque eu ia jogar futebol. E aí tinha um clube de futebol aqui no Niquém também, né? Era futebol e beisebol. E no sábado que eu fui para começar, o rapaz do caseiro falou, o futebol acabou, eles não estão tendo mais futebol aqui, mas só está tendo um negócio lá embaixo que o pessoal japonês joga. Quis ir lá ver, aí eu desci para ver, a gente não conhecia, nunca tinha ouvido falar, desci para ver, e aí a tia Márcia, a mãe do Vitinho, do Didi, do Ramon Ito, ela estava e ela sempre muito bem atenciosa, foi, chamou, pô, véio, quer conhecer? Vem aqui. E comecei assim, meio que de engano. E aí, 8 para 9, depois com 12 para 13 anos, que é o primeiro ano de pré-júnior, eu fui morar no CT. Aí eu fui morar no CT e morei no CT e joguei para o São Paulo. Na época a gente tinha um patrocinador, porque meus pais não tinham condições para pagar a mensalidade do CT, porque tem escola, treinamento, comida, né? Não tem. E aí esse rapaz patrocinava, tinha bastante gente. Aí o Pedro Ivo estava no GSEBs, nossa, era bastante de Marília. A gente acho que morava uns 15 caras no CT, só de Marília. Caraca. E aí dividia entre os times, porque antigamente a gente só tinha até pré-júnior. Então era 13 anos, 14 anos, depois acabava Marília. Você não tinha mais categoria. Então cada um ia ter que ir para um time, então a gente se dividia. São Paulo tinha um monte, GSEBs tinha um monte, Blue Jays tinha bastante,
O Cooper acabava pegando alguns também, e a gente ia se dividir entre os clubes, pro pessoal que tinha o dinheiro para pagar e a gente jogar. E fui para lá. Aí eu morei no CT dos 12 aos 17. Foi quando eu assinei o contrato com o Seattle. Eu assinei com 17 anos. Eu já assinei, já. Que nem eu te contei. Antigamente, assinava julho. E você ia jogar só no outro ano. Então, o ano, a data exata que eu tinha para passar, que é quando a gente geralmente pega um pouco mais de dinheiro, passou porque nenhum time tinha interesse, nenhum time queria, e passou a data e eu fui assinar só em maio do outro ano, que aí foi quando a gente tinha antes, a gente tinha um torneio que chamava Torneio Seattle Mariners, que era a gente jogava sexta, sábado e domingo de torneio. Então, Caramba. sempre. Eram 3 dias, 3 dias. E tinha bastante time. A premiação era em dinheiro. Era bem legal, era bem legal. E aí, os scouts do Seattle todo ano vinham. Esse torneio durou, acho que 15 anos, 16 anos durou esse torneio. E E se aí você já foi tinha ainda. você já tinha alguma coisa já encaminhada com o Seattle Mariners já na época? Já um ano antes, eu assinei em 2009. Eu assinei em 2009. Em 2008. Eles me convidaram para ir para Venezuela para ficar lá durante uma semana treinando. Aí foi eu, foi o Oscar Nakaoshi, foi o Guilherme Massal, que é um menino de Londrina, foi mais um menino, Leandro Guimarães, que é um menino de Pereira. Fomos nós quatro para lá, mas eles também só levaram para ver lá, o time não se interessou, a gente não foi tão bem, eles não quiseram. Mas a gente sempre teve a imagem do Seattle aqui no Brasil. Porque Sim. era por causa desse torneio. Então, não tinha tanta oportunidade igual tem hoje, que tem vários times aqui no Brasil, eu, Magalhães, vários outros times. Então, a gente falava, pô, é no torneio do Seattle, se não for no torneio do Seattle, ferrou. A gente só vai ver outro scout ano que vem. Então, era a chance que a Nossa. gente tinha. Mano, você se preparava. Quem queria ir para o Japão? O Sensei tinha bastante contato, vinha às escolas, mas aí era outro sistema. Você ia jogar colegial no Japão, para depois tentar faculdade e um profissional. O nosso ali já era direto para o profissional. Então era um que Mas vinha. a pergunta que eu faço, né, para englobar mais ou menos o que você quer dizer aí, eu queria entender, cara, qual que era o objetivo de vocês na época, né? Porque, bom, vamos ser realistas, em 2009, 2008 para 2009, acho que não se falava muito de Major League Baseball, né? Não se falava muito do beisebol em si. Qual que era o objetivo de vocês? Porque o Japão era mais forte para vocês do que a Major League Baseball, né? A gente tinha uma visão maior, a gente tinha mais contato com o beisebol japonês do que com o beisebol americano, porque o beisebol japonês estava mais Sim. presente lá no CT, né? Ele sempre estava, era todo ano vinha três, quatro escolas, vinha escola da universidade, então a gente tinha mais. Só que as características de treinamento, de cultura e todas essas coisas eram diferentes. Então, quem não gostava dessa cultura falava, pô, ah, eu prefiro ir pelo lado dos Estados Unidos. E a gente via na televisão. A gente via quando passava de vez em quando na ESPN, porque não tinha celular, não tinha rede social igual tem hoje. Então, era uma televisão para um monte de gente. E quando aparecia alguma coisa, quando havia por aí, pô, não, eu quero jogar na Major League porque eu quero ser igual fulano. E a gente, era pouca a imagem que tinha mesmo. Aí a gente tinha mais a imagem, que nem eu morei com o André Rienzo, que assinou o contrato. Então, ele assinou antes, ele é um pouco mais velho que eu, ele assinou antes. Então, quando ele vinha, pô, você tinha a imagem? Pô, e aí, como que é? Não, é assim, é assado, é assim. Teve o Murilo Gouveia, Jean Tomé, que assinou, que foi o primeiro jogador a assinar com o Seattle, Magalhães. Então a gente tinha essa imagem. Essa é a nossa imagem, de ver os caras que Sim. assinou antes e quando eles voltavam para treinar no CT ou quando tinha treino da seleção, a gente ficava lá no fundo pegando bola, que era molecada, pegando bola lá no fundo e falava: ah, não, vou bater igual ele, vou ser igual fulano. Essa era a imagem que a gente tinha. Eu Não não tinha consegui muito, ter. né? Não tinha, velho, não tinha. Você ia pegar o celular e não tinha nem celular. Você ia ver o quê? Tipo, ah, não, vou ver Jogo os da vídeos cobrinha. de. É, vou ver os vídeos do Otani. É, não dá, você não, tipo, não tinha acesso. E aí a imagem nossa era essa. E aí que você falava, não, eu quero jogar
profissional na meio, eu quero chegar na Major League de qualquer jeito. Sim. O que que eu tenho que fazer? Também não tinha tanta informação. Porque o sensei era o sensei da cultura japonesa e ele trouxe o treinamento, os ensinamentos dele do Japão e ele sabia essa parte dele. Só que os Estados Unidos, como que é? O que que eles fazem? Como é que joga? E lá joga mais forte? Os caras, então. Era essa imagem, um sonho, que você colocava esse sonho lá e baixava a cabeça e embora, se ia dar certo, se não ia, o que que ia acontecer, o que que eu tinha que fazer. Se eu tivesse todas essas informações que eu tenho hoje, puta, talvez eu teria feito várias coisas diferentes. Então, era baixar a cabeça e ir, não tinha tanta informação mesmo, não, nada, era bem difícil, era. É tipo os mais velhos indo pesquisar alguma coisa no seu trabalho de escola, né? Tipo, pra gente hoje a gente tem notebook, a gente entra aqui, ó, fala, vamos lá, história do Brasil, papapá, Puf, top. bate o dedo aí, acabou. Bate o dedo, a gente já tem informação, Já. né? É como você falou. Como que você ia entrar, pegar algum aparelho de celular e falar assim, ó, vídeos de Shohei Ohtani, né? Não tem Não como. tinha, Não né? tinha, mano. Não tinha. Não tinha. E cara, até mesmo pra gente, cara, quando a gente vai pesquisar alguma informação, né? Tipo, por exemplo, a gente precisa pesquisar alguma informação para passar para o MLB Brasil. A gente tem que ter uma informação, né? Então, o que que a gente Certo. faz? Quando a gente vai pesquisar alguma coisa de futebol, fala assim, ó, notícia do Daniel Alves, tal. Tá, beleza, temos uma notícia do Daniel Alves. Na verdade, a gente tem que colocar Shohei Ohtani News. Pra gente poder É. saber, porque não é em português, Não é tudo em é. inglês. É tudo Tipo, em inglês. a ESPN, querendo ou não, ela tem os seus noticiários, mas não é tipo tão assertivos quanto a gente quer. Então, velho, poxa, então o que a gente tem que fazer? Highlights, a gente vai colocar melhores momentos, highlights, a gente tem que colocar tudo em termos em inglês. Tudo que for pesquisar, tem que pesquisar em inglês. Tudo que for pesquisar, é bem por aí. Então, Até os imagina termos, para. tudo. Tipo, imagina para vocês, então, que na época vocês não tinham nada disso. Tipo, como você falou para mim, a única referência que você tinha eram os jogadores brasileiros. E, E mano. era a nossa referência. E aí, quando você chega, também tem outro choque, que era choque da cultura, choque da comida, onde você está dormindo, que na minha época, assim, teve os meninos mais velhos, né? Mas o que eu vivi, o que passou, o Pedro Cuda, o Pedro Ivo passou por lá, Thiago Vieira passou por lá, Gohara foi para lá, a academia que a gente morava na Venezuela. Puta, era difícil, era. A situação que a gente vivia não era fácil e você pensar que você era um jogador profissional passava perrengue, passava perrengue, perrengue feio. É idioma, você não conhece ninguém. Eu cheguei sozinho, o Jean já estava nos Estados Unidos e eu cheguei sozinho. Cheguei em meio de temporada, não sabia que roupa que tinha que levar, que tinha que levar, se fazia frio, se não fazia. Ia ficar 6 meses. Eu falei, mano, então vamos levar a mala para 6 meses. Cheguei com a mala lá de 30 quilos lá, os caras falaram, você vai morar aqui pro resto da vida? Eu não sabia, e aí você acaba usando o mesmo short, a mesma camiseta, porque sujou, lavou, então era, só não sabia. E aí depois você vai aprendendo, você vai aprendendo, você vai passando informação para quem tá vindo, ó, você vai vir, mano, aqui só usa isso, traz cueca só, não usa nada, não dá para sair, não dá para fazer nada. Então, você vai pegando mais informação, mas era bem pouca. O celular foi chegando, aí foi melhorando, mas era, mano, Sim. bem pouca real, não tinha nada, mano. Ô, Burim, vamos colocar um exemplo aqui, ó. Vou viajar para França, certo? Vou viajar para França, quero ir para Paris, top. Vamos lá, coloca aqui no Google. Temperatura de Paris. Pô, você já sabe o que Top. você vai enfrentar lá. Você já sabe o que vai enfrentar. Aí você fala assim, aí o que acontece? Tu entra aqui, ó. Vamos lá. Tipos de comida que tem no, na França. Para mim poder saber como é que eu, o que que eu vou comer, É por lugares aí. para ir, restaurantes Até para próximos. conversar, até para falar. Hoje você chega ali, você quer falar alguma coisa? Puta, não sei. Pera aí. Pá, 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 pá. Ó, é isso aqui que eu quero dizer.
Mas lá jogavam, jogaram. E eu cheguei com 17, tinha cara de 20, 21, 22. Falei, porra, aqui no Brasil a gente joga por idade, né? Então são sempre dois anos juntos. Então lá você fala, pô, eu saí com 17, eu tava jogando com moleque de 17, 18. Aí você chega lá, o cara barbudo, já com o filho puxando pela mão, fala, vi. Então você dá um choque. O primeiro ano você fala, puta, precisa se adaptar e tudo, é meio que vai cambaleando. Mas depois do primeiro ano você já consegue ter uma noção melhor, já, você já passou um ano ali e você sabe como que vai ser o próximo. Cara, fiquei imaginando você com o dicionário de espanhol aqui. É como pedir bife com batata frita. Mano, o bom é que eu não tinha vergonha. Eu nunca tive vergonha. Por quê? Eu sabia que se eu falasse errado, o cara ia me corrigir. Ó, não é assim que fala, é assim, tum. Ah, e quando você tá sozinho, é um bagulho de é meio que sobrevivência. Você tá sozinho, não tem com quem você falar. E para eu ligar para minha família, era assim, passava uns furgão na frente da academia, furgão, tá ligado? Furgão, filme antigo, assim, né? Furgão, tipo uma van velha. Que era tipo um cabine telefônica, essas coisas? Não, não, uma van. Imagina, a gente pegava uma van adaptada com um banco, você ia sentadinho, com a cabeça abaixada, andava uns 20 minutos de van. Até chegar na cidade. Ah, tá. Sei, sei. Isso tipo uma van que pega as pessoas para ir para a cidade. Tipo um ônibus, assim. Mas era uma vanzinha. Sentava numa cabine, ligava para a família, falava, mano, 5, 10 minutos, porque era ligação internacional, caro para caramba. E era assim que eu ligava para a família. Falava, mãe, ó, talvez eu não venha semana que vem, porque é uma correria para vir para cá, tem que esperar dia livre, gasto maior grana ligando. Então, talvez eu nem ligue semana que vem. Então, eu falava português 3 vezes no mês. Era as vezes que eu falava português. Nossa. Falava. Ficava, não tinha com quem você mandar mensagem. Eu nem celular tinha. Não tinha nada, mano. Não tinha. Ficava todo... E aí foi que eu aprendi rápido, por causa disso. Porque você tá sozinho, você tem que se virar. Você tem que isso, não tem o que fazer, mano. Dá seu pulo, né, velho? Você aprende ou você vai passar perreco. Porque os caras também vão fazer pegadinha pra te zoar, pegadinha de quinta série, tá ligado? Quem faz, sim, sim. De jeito, vai fazer. Então você cai, aí você cai uma, cai duas, cai três, aí você já começa a ficar... Ligeiro. Tá falando. Mas eu aprendi, graças a Deus, com idioma assim, eu aprendi rápido porque eu sabia que precisava. Então, tipo, mano, preciso, então se eu preciso, eu tenho que me virar com isso aí, mano. Mas foi o idioma, acho que não foi uma barreira tão, tão, tão difícil, não. Eu gosto, já meio que entendia bastante saindo daqui, porque aqui no Brasil o beisebol a gente usa bastante, bastante espanhol no meio do beisebol. Inglês, espanhol, não é mais tipo. Antes era mais a cultura japonesa. Aí com a televisão, com os meninos assinando bastante com o time da Major League, deu uma mudada. Então, você escuta mais, a molecada hoje de 16, 17 anos, você escuta mais espanhol dentro de campo, você escuta os moleques falando. Então, já tem uma noção. Cara, eu vou falar para você, velho. Olha que negócio interessante. Eu, ao invés de ter pego mais a cultura americana, porque eu falo mais no beisebol, tá? Eu falo mais no meio do beisebol. Ao invés de pegar os termos, bastante termo americano, bastante termo japonês, eu acabei pegando bastante termo venezuelano. Por incrível que pareça. Porque nos últimos tempos para cá, agora, eu conheci bastante venezuelano que falava de beisebol. Você tem noção, cara? Eu trampo de vigilante no mercado, né? Aí, beleza. Aí eu tava esperando minha rendição chegar, né? Daqui a pouco encosta uns caras que ia fazer manutenção no mercado, beleza. Aí o cara, ele começou a falar diferente. E, velho, por incrível que pareça, eu reconheci o sotaque venezuelano. Eu sabia que era da Venezuela. Porque os venezuelanos têm um espanhol, parece um pouquinho mais caipira que os outros tem, né? Regiões. Cada, né? cada um, mano, tem um acento diferente e é totalmente diferente. As gírias, o jeito de falar, cada um aqui é diferente, mano. E, cara, eu aprendi isso na marra, mano.
Eu aprendi isso na marra. Eu tava assistindo Narcos de boa, tranquilão. Aí tromba a máfia colombiana, né? Colombiano. E o cartel colombiano e o cartel mexicano. Aí o jeito de falar da Colômbia parece que os caras cantam, velho. Falei, cara, isso é muito lindo, velho, de se ver os caras falando. Aí, mas aqui os colombianos de Cali, que é da hora. Então, esse cara, nossa, velho, ele não lembra agora de onde que ele veio, né? Ele chegou e tal, ele já começou a falar espanhol comigo, né? Aí eu falei, só que ele tinha um, ele falava espanhol dele, mas ele tinha um portunhol, né? Então ele conseguia puxar um português, conseguia trocar uma ideia comigo. Aí beleza, aí eu falei assim, tu é da Venezuela, né? Não, ele falou assim, sou Venezuela, sou Venezuela. Eu falei, que legal, cara, que legal. Aí eu falei assim, e tu torce pra que time de beisebol lá, mano? Ele falou assim, conhece beisebol? Eu falei, claro, conheço o beisebol e tal. Aí ele falou assim, ah, tá, eu não lembro que time que ele falou pra mim, cara. Aí ele falou, Thiago da Silva e o Reginato foi campeão lá da Venezuela. Tiburones de La Guaira. Aí eu falei assim, isso, cara, ele foi campeão da Série do Caribe agora. Ele falou assim, representou a gente lá na Venezuela. Ah, eu falei, top. Os caras, mano. Chupinho e o Shogun aí, os caras boia. E eu ganha, além de ter participado, os caras ganhou ainda. Então, claro. você vê que o nome dos brasileiros tá na boca dos venezuelanos, né? Então, não, assim, tá, ó. O Paulão, o Chupim, o André. O Paulão e o Chupim é o que mais eu acho que conseguiu uma fama boa, assim, de bastante tempo. O André jogou bastante, mas jogou mais na Dominicana e no México. Uhum. Mas o Chupim, que é o Reginato, e o Paulão, os caras tem anos lá, jogou. O Paulão jogou no Cardenais de Lara, jogou bastante, acho que ganhou também no Cardenais de Lara. Então os caras fez história. E é um beisebol forte, é um beisebol, mano, um beisebol de primeira ali. Cara, é um beisebol pesado. Tenho dois comentários interessantes aqui para ler. Primeiramente, vamos ler do Ramon Ito, que ele falou uma coisa interessante. Ó. Lembrando que os carecas têm lanche grátis no Refil, ó. Tamo tem junto. Tem que aproveitar isso aí, hein, mano. Vou lá, mas é buscar... que eu tô cabeludo. Então aqui, ó, já cresceu pegar. Um pouquinho aqui do lado já. Mas, não, ó... eu não consigo pegar, não vou conseguir, Ramon. Felizmente, o cabelo cresceu aí, mano. Já vou partir agora lá no BK, vou pegar um lanchinho. Garantir a janta, né? Garante a janta já, pô. Cara, a gente esperou anos por isso, cara, pra ser reconhecido. Poxa, sempre, mano. Sempre tem zoado, sempre não sei o quê. A primeira vez que fizeram alguma coisa pros carecas, tá vendo só? Tá vendo? Os humilhados serão exaltados. Tamo aí, uma hora chega, uma hora chega, uma hora chega. Esse, aqui, ó, a tropa dos carros, o Miquel Costa aqui. Ó. O Miquel Costa, cara, trouxe um comentário interessante, mano. Vamos ler? Boa. Ó, aqui no São Luís do Maranhão, temos 4 venezuelanos e 3 cubanos. Um dia, eu fiquei no meio deles pensando que iria entender. Eu fiquei tipo, rapaz, as aulas, as escolas não me ensinam bem. Mas agora tá safe, os caras, porque assim, o cara tá jogando com o venezuelano lá, né? Agora os caras estão pegando espanhol, né? Miquel? Acostuma, então. O ouvido vai acostumando. Vai acostumando. No começo você fala, o que que esses caras... E ainda se começa a falar gíria entre eles, gíria, você fala, o que que esses manos estão falando? Mas aí, quanto mais tempo você vai pegando, o ouvido vai acostumando. Pode ser que você não entenda tudo, mas você pega uma palavra do começo, uma do meio, né? Já sei que ele falou, acabou. Vai ouvindo. E vai acostumando. Junta uma coisa com a outra. Vamos fazer uma live com o Cabreira, o Miquel vai ser nosso tradutor, fechou? Tamo aí, beleza. Aí. Cara, essa resenha de entender bastante, mano, como foi tua vida na Venezuela, esses perrengues que tu passou, cara, só deixa a galera um pouquinho mais inspirada, né, mano? Porque, velho, tu tava lá na Venezuela, você não tinha nada pra tu pesquisar, né? Tipo, de 2008 pra 2009, você ia pesquisar o quê? Nada. Tá ligado? Você não tinha o que pesquisar. Se você quisesse aprender alguma coisa, tu tinha que ir numa biblioteca, velho. E onde que tinha uma biblioteca na Venezuela pra tu... Como que tu ia pesquisar onde tinha uma Venezuela? Nada. Ou perdão, uma biblioteca. Como que tu ia pesquisar? Não tinha como. Então, assim, a molecada de hoje aqui, né, mano? Tô falando aqui, mas eu sou novo também, tá, gente? Pelo amor de Deus. Mas
Estou só 27. Mas, assim, cara, a molecada de hoje tem bastante coisa na mão. Por exemplo, o Matias Sato indo para a República Dominicana. Ele vai ter muito mais lucro do que você lá. Porque, mano, o cara vai chegar lá, tem... Porra, aprender a falar o idioma, aprender a fazer um pedido, aonde tem uma lanchonete mais perto, onde que ele pode ir, tá ligado? Aonde tem tudo. Eu acho, cara, que até um pouco se desestressar um pouco, né? Sair, porque ali ele mora ali, ele dorme ali, e eu acho que ele pode sair uma vez ou outra só, porque é perigoso e não sei se deixam sair, não sei como é que tá essa parte. Mas ali ele tem, hoje, no meu time, lá no nosso time, a gente tem duas salas de jogos, uma sala com duas televisões gigantes, com dois Play 5 ali para jogar, quem quiser jogar, joga. Uma sala com tênis de mesa, ping-pong, mais uma TV. Então eles fizeram o quê? Falou, pô, os moleques passam a maior parte do tempo, do dia, o dia inteiro é ali. Se não está no campo treinando, está aqui. Então a gente precisa fazer alguma coisa para eles se sentirem bem aqui. Se eles não estão bem aqui, no campo eles não vão render. Se eu tenho um moleque que está estressado, se eu tenho um moleque que está, sei lá, puto com alguma coisa, que está indignado com alguma coisa em questão de complexo, em questão de estrutura, eu perco o rendimento dele em campo. E eu perdendo o rendimento dele em campo, eu investi dinheiro nele, é um investimento perdido que eu tenho. Então aí eles voltaram. Hoje a comida é montada em cima de nutricionista. Tem a nutricionista, a gente consegue fazer que nem a gente tem brasileiro, mexicano, nicaragüense, venezuelano lá na nossa academia. Então eles procuram pelo menos uma vez na semana fazer uma comida típica de cada país, fazer alguma coisa para lembrar um pouco de casa, para o moleque se sentir confortável, que vai ficar lá, ele vai morar lá, ele vai ficar lá. Então, essa é uma facilidade que aumentou bastante para os meninos de hoje, que, pô, o acesso, ó, reunião, tal hora, tem aqui, ó, tem grupo deles lá, do WhatsApp entre eles, tudo. Ah, eu quero ver um vídeo do que eu, como eu fui no treino. Ah, eu fiz um, joguei dois innings, eu quero ver o que, que eu errei na minha mecânica, o que, que eu errei na hora de bater. Antes não tinha, você gravava um vídeo HD até chegar essa fita, até... Não dá. Você já desistiu. Você já foi mandado embora, já. Você já tá na sua casa trabalhando outra coisa, já. Aí chega lá o VHS pra você lá. É, pô. Então, o acesso pra isso tá bem melhor. VHS tá eu peguei pesado, hein? Não, mas era, mano. Mas era DVD, pô. Não era? É, não, mano. 2009? Eu acho que DVD, mano, na Venezuela a gente tinha uma TV de 14 polegadas de tubão, assim, ó. Que era o que tinha para 40 caras assistir TV. Aí o que vai fazer? Quem chega primeiro lá quer assistir Tiquititas, tem que assistir Tiquititas. Não tem o que fazer, velho. É, mano, não tem o que fazer. Você sabia que era horário de tal coisa, queria assistir, você tinha que chegar lá, sentar primeiro, se não tivesse ninguém, para poder assistir o que você quer, senão, pai. Mas já existiu o DVD, sim, já existiu o DVD. Já tinha DVD. Mas na Venezuela ainda não tava, tipo, não tinha os DVD ainda, né? Ou tinha, né? Mas era mais para é que a gente não tinha. A gente ia ter um PC lá para quê? Para que eu ia ter um notebook lá? Se eu não tenho Wi-Fi, não tinha, tá ligado? Então, e a gente morava, mano, num Aras. A gente morava, tipo, numa cidade, mano, 10, 15 mil habitantes. E no Aras mesmo, perdido. O Ramon morou lá perto, o Ramon morou no Santa Luz, o Ramon morou na mesma cidade. E o Ramonzinho pode falar também, é a mesma coisa. E era o que tinha. Então, mano. E aí hoje não. Hoje, pô, você quer assistir um filme, eu quero assistir um seriado, eu tô deitado lá na cama, os moleques já dormem duas beliches em cada quarto, ar-condicionado, o controle para você controlar seu ar, banheiro, é outra parada. Hoje é. Então, não é só minha, todas as academias são assim. Eu tô falando porque eu conheço do meu time, do time que eu trabalho. E ali, velho, se eu vou lá, eu fui esses dias para lá com o Matias, fiquei 3-4 dias lá, você fica lá sem gorda, você volta gordo de lá. Tanto você come, comida boa. É, comida boa. Caramba, hoje tá legal. Hoje tá bacana. Só que diminuiu. Diminuiu times, diminuiu jogadores, então teve os dois lados. A Major League
obrigou, a associação dos jogadores obrigou a dar uma vida melhor para os jogadores, que está certo, que tem que ser isso mesmo. E por outro lado, eles falaram, então tá, já que a gente tem que fazer essa melhoria, dar salário melhor, dar uma vida melhor, a gente vai ter que cortar, e cortou bastante. Cada time tirou, acho que, três divisões. Três, duas, teve time que tirou mais, foi cortado bastante gente. Então, para entrar no mercado, tá mais difícil do que antigamente na nossa era. Então, tem os prós e os contras, tem os dois, né? Os prós e os contras. Na minha época, para a gente assinar um jogador, não tinha que ter tanta informação igual tem hoje. Por quê? Eu não tinha como estar trocando e-mail, eu não tinha como estar enviando vídeo tão rápido assim. Então, vamos por um exemplo. Lá em 2008, 2007, eu vejo o Kevin jogando. Porra, o Kevin. Sim. Eu sou um scout. Eu ligo para o meu chefe, ou eu faço alguma coisa para o meu chefe, eu mando um e-mail, um e-mail para o meu chefe, descrevendo, fazendo um relatório seu, e falo, esse aqui é o cara, e a gente tem que pegar ele, e eu consigo pegar ele por X dólares. Eu recebi a resposta, ah, dá, não dá, dá, beleza, a gente pode até tanto. E o meu chefe não é que ele acreditava, é que eles não tinham tanto informação tão rápido igual tem hoje. Então eu Sim. dependia daquela palavra. Se o cara falou realmente que é ele, ataca, vamos atacar ele. Agora hoje não. Hoje a gente tem tempo, hoje tem informação rápida. Se eu vejo o Matias hoje mesmo eu monto o vídeo. Edito o vídeo, mando o vídeo, faço um relatório, em uma hora meu chefe está vendo. Na época, se desse ruim, era puxão de orelha. É, O hoje moleque você foi tem que mal, ter é. muita informação para poder assinar. Não é só gostei, pô, eu gosto, o moleque é bom, o moleque tem todas as ferramentas, mas e aí? Ah, eu vi ele entrar para bater 4 vezes só. Não, não dá, você tem que ter um histórico do menino. Bem largo para poder. Por isso que a gente começa a seguir ele já com 13 anos. Sim. Então teve esses dois lados. Teve esses dois lados. Hoje é um pouco mais difícil para entrar no mundo no mercado. Só que você tem mais informação, você tem uma vida melhor, você tem um salário melhor. Então tem esses dois lados. Eu tenho duas perguntas para te fazer, cara. Boa. Cara, essas duas perguntas envolvem realmente os jovens atletas. Primeira pergunta, a gente tava comentando agora dos perrengues que tu passava e, tipo, a modernidade de hoje, né? Cara, eu não vou saber como que eu vou modelar essa pergunta, mas eu vou tentar. A molecada de hoje em dia tem mais fácil acesso às informações, né? Precisar de alguma coisa tá aqui, precisar saber aonde que ele vai e tal, beleza. Cara, isso é benéfico, tudo bem, em certo ponto é benéfico. Mas existe algum malefício nessa parte, cara? Como, por exemplo, velho. Cara, deixa eu Eu fazer acho que melhor a perdeu o pergunta. foco às vezes, né? O malefício talvez seja Isso. ele perder o foco, né? Eu tô mais preocupado com quem eu tô conversando, eu tô mais preocupado no Instagram, a saudade da namorada, o vídeo, a chamada de vídeo, que hoje é mais rápido. Sim. Eu acho que esse lado, o único malefício que eu acredito que pode ter é ele perder o foco um pouco. De estar mais preocupado em acabar o treino para pegar o celular e ver o que tem no celular, o que está rolando no celular, do que realmente fazer o trampo dele, do que realmente, pô, vou terminar aqui. Mais tarde lá eu vejo meu celular, porque eu vou ter tempo. Porque eles treinam de manhã, meio-dia, 1 hora, e quando não está em campeonato, meio-dia, 1 hora, acabou. Então eu tenho todo o tempo do mundo. Eu tenho que ver. Eu acho que o único malefício seria esse, porque o resto é, mano, você tem tudo na mão, você tem informação, você tem como você jogou, o que o cara vai jogar, eu vou jogar contra quem vai arremessar amanhã, é o Kevin, não? Qual que é o Kevin? Manda aqui os vídeos do Kevin que eu quero ver, o que que ele joga? Ah, ele joga assim, assim, assado, parará, parará, parará. Aí a partir do momento que eu já joguei com você 3 ou 4 vezes, eu tenho o que você jogou, o que você arremessou para mim nessas 3 ou 4 vezes. Então, caramba, em 2 strikes o Kevin me joga assim. Em um strike ele joga assado. Então, Sim. não tem. O único malefício mesmo, eu acho que é esse, e acaba que sendo pequeno perto dos benefícios que trouxe, né? Esse digital, tudo mais rápido. Sabe por que eu pergunto isso, mano? É que assim,
é que os antigos falam desse jeito. É, a molecada tem informação na mão. Tu não acha que, por ter tudo isso, eles não ficaram querendo dizer, mais acomodados, por assim dizer? E isso acaba meio que atrapalhando o foco deles, ou não? Eu acho que tem, mas esses que acabam perdendo foco não iam ser grandes jogadores na Major League, não iam fazer diferença na Major League. Porque realmente quem faz a diferença hoje na Major League, quem entra para fazer a diferença mesmo, não está preocupado com isso. Sim. Você entendeu? Então, tipo, você vai colocando provas e você vai tirando os guerreiros mais fracos. Se o cara se perdeu por causa disso, pô, amém, se perdeu no meio do caminho por causa do celular, eu não queria ele. Se ele se perdeu por isso, ele não ia ser um foda lá em cima. Porque já foi um gatilho, né? São 40 caras na Major League. Roster 40, são 40. Para entrar um, tem que sair um. E o cara que tá lá não quer sair, velho. Não quer sair. Sim. O cara que tá lá não quer sair. Por causa da vida, por causa do salário, por causa do sonho dele também. Então, para chegar, para fazer a diferença lá na Major League, para você ajudar um time, eu falar, não, a gente vai construir uma base, esse cara é o cara que vai ajudar nós aqui a montar o time. Tem certo. Que ser esse cara que essas paradinhas de celular não vai atrapalhar, não vai tirar o foco dele. Mas tem sim. Certo. Agora, a pergunta que eu quero fazer, ela é bem interessante, mano. Por quê? O Miquel Costa, ele tá aqui com a gente. Falou que tá até anotando as informações e tal. PC são Wi-Fi para dar pausa, tá brincando com as mas tudo que você tinha, né? Ô, Heitor, eu queria falar com você, ó, aqui, ó. Eu tô louco para conversar com ele aqui na resenha aí, ó. Chama ele também. Jalão é bom de resenha. Jalão passou por bastante. Heitor, manda um salve lá no MLB Brasil. Quero trocar uma ideia contigo, mano. Tamo junto. Então, aqui, a gente tá com o Miquez aqui com a gente. O Miquez, ele é de São Luís do Maranhão, certo? Ele joga beisebol lá, no São Luís Beisebol. Vamos lá, cara. O maior foco daqui do Brasil, querendo ou não, é em São Paulo, Ibiúna, nossa região, né, Marília? Estado de São Paulo e Paraná, a gente pode falar isso. Assim, que é onde Paraná a gente joga também. Estado de São Paulo e Paraná. Estado de São Paulo e Paraná, certo. A gente tá com esse é o foco do Brasil, né, atualmente, né? Certo. Querendo ou não, a gente consegue puxar alguma molecada de Minas, né? Lá do time do... Ai, gente, aqui, ó. Do BH Capitals. Ainda, tipo, teve bastante gente que foi até mesmo para a seleção brasileira. Mas a pergunta que eu quero te fazer, mano, você precisa conhecer mais essa molecada, certo? Tipo, de fora, por exemplo, tá o Miquel Costa aqui, exemplo aqui. O Miquel Costa de São Luís do Maranhão, ele já é um cara mais ou menos da minha idade, né? Vamos supor que ele seja um pouquinho mais novo, quer jogar, tal. Ele, por mais, eu acredito que ainda tem certas oportunidades, né? Sete Opage começou com 40 e poucos anos. Sim. A gente tem, querendo ou não, a gente consegue falar... Tem, não, pô, acreditar, nada impossível, né? É lógico, não, tá certo. Então, assim, o Miquel é um cara que acredita muito no potencial dele e eu também acredito no potencial do cara. Mas o Miquel, ele mora lá em São Luís do Maranhão. Ele precisa mostrar... 21, pô. Nossa, é verdade, cara. Eu falando que o cara tem 27. Tá bom, desculpa, Miquel. Chamando o cara de velho na cara dura. Aí, beleza. O Miquel é um cara que precisa tal de oportunidades, mas ele mora lá em São Luís do Maranhão. Você tem um conhecimento, o seu foco é mais aqui em São Paulo, mas tu quer trazer essa molecada de fora, às vezes tem um talento que está sendo desperdiçado lá na Amazonas. Sim. Pô, como que funciona esse processo? Eu queria entender. O primeiro é o que funciona, para eu ir até lá é um pouco difícil, porque vamos supor, não é que é difícil, a gente está mais concentrado aqui porque a quantidade de jogadores aqui é maior. Uhum. Então, pô, Burim, mas como é que faz para alguém me ver? Hoje é vídeo. Vídeo. Pode ser vídeo você batendo, pode ser não. Vídeo você rebatendo, vídeo de você correndo, vídeo de você defendendo na posição que você defende, na posição que você joga. Se você é arremessador, vídeo você arremessando de trás do catcher, atrás do arremessador, ou de lado. Sim. Ali, se você é destro, eu vou na direção da terceira,
ali na direção da terceira. Vídeos, hoje a gente tem vídeo, então a gente recebe bastante vídeo do pessoal de Roraima, tem bastante venezuelano lá em Roraima. Sim. Mas os vídeos que chegam não é uma quantidade que eu posso falar para o meu, porque eu tenho supervisor, para falar com o meu supervisor, ó, eu vou gastar isso aqui de passagem, eu vou gastar isso aqui de hotel, e para ver dois ou três jogadores, você entendeu? Então, sim, a gente acaba ficando meio que amarrado, a gente fica, pô, e a gente acaba que tentando fazer alguma maneira dele chegar aqui em São Paulo. Não, sim, faz assim, a gente pode ajudar com, sei lá, com ônibus, para você chegar até o campo, eu posso te ajudar, eu não posso te ajudar com moradia, eu não posso te ajudar com nada disso, o máximo que eu posso fazer é uma carona da rodoviária até o campo, para você comer ali no CT, sem problema, se daí pode. Então, seria mais... É vídeo. O que a gente consegue é vídeo, porque tudo que eu recebo, tudo que eu vejo hoje, que eu vou trabalhar, eu vou em qualquer torneio que for, eu vídeo, faço vídeo, mando vídeo e faço relatório. Então, sim, o meu supervisor, a primeira coisa que ele vai receber são os vídeos. Ele abre lá, vê, ah, o Burim subiu um vídeo hoje no grupo, vou ver quem é. É o Kevin. Tá, beleza, viu o Kevin? Tá, beleza, o Kevin bom, tem assim, assado. Aí depois ele vê o meu relatório. Quando eu fizer o relatório, para lá, ele vai lá. Ah, entendi. No vídeo eu tive uma ideia e pelo relatório eu já tenho uma ideia completa do menino. Então, se o Micaías quer participar, quer tentar, é vídeo. Ele precisa fazer, sim, vídeos. É, se ele for rebater para o campo, ou algum lugar onde ele esteja rebatendo, filma de trás, filma da frente, para a gente poder ter uma ideia de como é o swing, de como passa o swing, que dá para ter, sim, uma ideia se o swing é rápido, a velocidade do swing. Corrida, é alguém que, nossa, consiga pegar os 60 jardas, que é um teste que a gente faz, que é um, sim, teste que 60 jardas, que é 54 metros de linha reta, que esse teste é importante. E defendendo, pegando fly, se for outfielder, pegando infielder no choto, ou pegando o rasteira no choto, se ele for infielder. E é basicamente vídeo. É tudo que a gente faz é baseado em vídeo, e a gente quer ver é baseado em vídeo. Com a tecnologia de hoje, não dá mais para tirar no escuro, né, Burim? Então, não dá, pô. Você pode até errar, você pode até errar o tiro, porque a gente trabalha, trabalha em achismo, né? A gente acha que, vamos supor, o Kevin, eu quero te contratar, eu te contratei com 16 anos. Só que, sim, eu te contratei com 16, jogando uma velocidade de 88 milhas, que não é tão forte, mas está aí. Só que dá para treinar, né, o moleque? É, eu acredito que você, quando tiver 27, 28 anos, se desenvolver o corpo, se você pegar mais músculo, você pode jogar tantas milhas. Eu acredito, estou tentando adivinhar o futuro. Então, a parte do escauteio que a gente fala é muita falha. A gente trabalha numa parte que a gente acha que o menino daqui 5, 6 anos vai chegar na Major League por tal coisa. Então, a gente erra muito. Eu acho que é bem pouca porcentagem de jogadores que chegam na Major League, que assinam por ano. É bem pouco. Eu falo coisa tipo de 1 ou 2% só de crianças que chegam na Major League cada ano. Então é um mercado difícil. É, cara, assim, tipo, precisa analisar o cara antes de se levar, né? Por exemplo, né, mano, o que acontece? Já aconteceu contigo de você, por exemplo, eu sou daqui de Limeira, eu não tenho time de beisebol aqui pra mim jogar, né? Uhum. Vamos supor que eu sou um moleque de 13 para 14 anos, e eu acabo assistindo alguns vídeos no YouTube, fico tentando... treinar o arremesso, treinar a mecânica, tentando fazer o gingado, mas tô com contato direto com você. Falou assim, ó, Burim, tá aqui, ó. Beleza. Tem um contato que eu possa estar trocando uma ideia para mim poder melhorar? Ô, Kevin, ó, tem um contato com esse cara aqui, ó. Beleza. Show. Top. Já aconteceu de você falar assim, mano, esse cara, ele não tem muita informação, mas eu vejo que ele tem vontade. Eu vejo que ele tem persistência, tem foco, o cara quer treinar, o cara quer jogar. Vamos tentar trazer esse moleque pro CT pra gente poder treinar esse moleque, pra gente conseguir alguma coisa pra ele no futuro? Já aconteceu isso ou não? É que comigo, com o CT, como eu não sou vinculado ao CT,
acabou que não acontecendo, porque eu ajudo, eu dou palpite, eu dou palpite porque eu gosto de falar, eu gosto de pôr a minha ideia. Então, eu vou lá quando tem seletiva, falo, pessoal, isso aqui parece legal, isso aqui não, né? Dou palpite porque ninguém me pede, eu que dou mesmo os palpites. Mas de Mas graça. não tem essa interferência, porque eu não passo pela parte de seletiva de jogadores do CT, sabe? Eu não participo de nada. Eu vou Sim. na seletiva para trabalhar como scout. Vejo os meninos, eu vejo os meninos que eu gosto e eu falo, pô, pessoal, talvez esse, talvez aquele, eu acho esse. Porque para o Caldeira, que para o pessoal que administra, para o pessoal que está lá, Caldeira, Sousa, Luquinha, o Bernardo, o pessoal que está lá, é até bom, porque você escuta várias. Se eu estou com cinco, seis, quatro treinadores, cinco scouts, e desses 10, o nome do menino passa por sete boca, pô, então sete pessoas falando do moleque. Vamos pôr esse moleque aqui. Agora, às vezes, eu estou emocionado com o menino. O que acontece? Pô, eu gosto daquele moleque, eu gosto. Mas uma roda de 10 pessoas falando, só eu. Ah, É. então. É, você entendeu? Então, Entendi, é entendi. mais para ajudar, mas não participo. Não participo realmente dessa parte de seletiva, não participo de nada, mano. Mas Faz acredito que sentido. acontece. Acredito que o Caldeira, o Sousa, os meninos que trabalham lá. Acontece, o esporte, infelizmente, não é esporte. Em tudo é assim, você vai fazer uma faculdade, eu quero ser médico, mas eu sou esforçado, estudo, faço os bagulho, tudo que tem para fazer, só que se eu não passar na faculdade, na prova, infelizmente vai ter que ficar para outro ano, e assim vai, e assim vai. Sim. Só que, infelizmente, no esporte, chega uma idade que já fica um pouco mais difícil. Não é que é impossível, não é que é impossível, só que a janela, ela fica bem menor. Sim. Quanto mais tempo vai passando, quanto mais velho você vai ficando, a janela para você entrar no mercado profissional do esporte é bem menor. Pode ser qualquer Sim. esporte. Ah, pai, tem história de cara que entrou com 30. Tem, mano, lógico que tem. 35, 40, claro que tem. Mas quantos foram? Qual é a porcentagem de jogadores que essa idade consegue entrar? Entendeu? Então, Exatamente. eles recebem isso aí. Eu acredito que o Caldeira, Sousa, eles devem receber isso aí direto. Pô, tô aqui, Caldeira, tô assim, tô assim, lá, lá, lá. E aí, me dá uma chance. Deve ser difícil, porque eu não posso te dar uma chance. É você que tem que merecer, é você que tem que Sim. mostrar essa chance. Ah, Chamar. não, beleza, amém, vambora. Só que chega aqui no dia e, pô, tá aqui. É por isso que eu quero entrar. É isso que eu faço de bom, é para lá e mostra o que. E se não deu para uma, vai para a próxima e assim vai, até chegar uma hora que realmente você tem que falar, pô, agora eu acho que eu preciso estudar, eu preciso trabalhar, eu preciso fazer alguma coisa. Se eu consigo fazer os dois, amém, continua tentando. Mas se não. Tem que tentar outros lados. Tem o pessoal que foi para a França, o Biel que está na França jogando, o Lott, tem o pessoal que tentou outros lados, Japão. Então tem bastante. Sim. Só que a idade acaba ficando um pouco dificultando mais, né? Sim, isso é verdade. Burim, eu queria fazer uma pergunta. Agora eu queria entender mais o que que é você. Você já deu bastante palhinha antes de eu fazer essa pergunta, mas, cara, você já contou todo o seu trabalho, essa história é interessante, né? Mas eu queria entender de você, cara. Qual que é o processo de um scout, né, mano? Tipo, para você entrar como scout, o que que os caras avalia ou que os caras avaliou em você, né? Porque você não pode falar por todos, né? Você pode falar por você, né? Então, geralmente não, geralmente é por indicação, né? É sempre por indicação, é sempre por alguém conhecer, sempre por alguém de covo, é por indicação. Esse trabalho a gente, lógico, tem a parte da entrevista e tudo, mas para você chegar numa entrevista, é alguém que te indicou para certo time que está precisando de alguém nessa área. Mas o meu. É, a gente estava na época do Pardinho, na época do Tocar, na época do Coutinho, de assinar, o Watanabe. E eu tinha acabado de voltar da França de jogar. E eu estava trabalhando aqui no clube do Nikkei, estava tendo um campeonato brasileiro. E um dos chefes nossos do Seattle veio, o Ted Hyde, é o nome dele, Ted Hyde. Ele é o cara que assinou o Ichiro, Caraca, velho. mano. O gringo é o gringo é zica, parceiro. É, ele que assinou o Ichiro, mano.
E aí ele veio para ver os meninos, ele veio para ver os meninos e precisou de ajuda, precisou de um tradutor. Era aqui em Marília o campeonato, ele veio de São Paulo. Aí eu falei, não, eu te ajudo, tô aqui. Eu não conhecia ele. Durante os 5 anos que eu joguei no Seattle, eu não conhecia, porque ele fazia parte da área do Japão, então não tinha contato zero com ele. E aí ele me perguntou dos meninos, eu fui ajudando o que tinha, fui ajudando o que tinha, ele me deu um cartão, pô, me mandou um e-mail. Mandou um e-mail, o que você está fazendo da vida? Conversei com ele ali e tal. Cheguei em casa, mandei e-mail para ele, a primeira coisa que eu fiz, pô, e aí, tô aqui. Ele, ah, não, eu vou precisar de um acompanhante para os meninos irem para a Dominicana. Você consegue acompanhar? Você fala espanhol? Você consegue ajudar a gente e tal? Eu falei, não, para já, deixa comigo, é agora mesmo que eu vou. Imaginando que eu podia ter, imaginando alguma coisa, um treinador. Mas a parte do treinador, que era a parte que eu conhecia, não sabia nada de scout, não sabia nada, Sim. nada, nada. Fui para a Dominicana com os meninos, fiquei uma semana com eles lá, trabalhando, tal, ensinando, ajudando e perguntando para os técnicos lá, ô, me ajuda com o trampo, me dá um trabalho aí, me dá alguma coisa, é, mano, me ajuda, velho, eu preciso de trampo, eu tô aqui no clube, o clube paga o que pode, mano, eu preciso de trampo. Não, não, difícil, tá difícil, nossa, difícil. Falei, nossa, mano. Mas beleza. Voltei pro Brasil e esse scout, ele se aposentou hoje. Mas ele tava no nosso time há 23, ele ficou 25 anos no Seattle, imagina. Ele tinha um nome forte lá dentro, então foi ele que me colocou. Eu voltei pro Brasil, falei, ó, acompanhei os meninos, deu tudo certo, tá tudo aqui, obrigado pela oportunidade. Se precisar de qualquer coisa de mim, eu tô aqui. Mano, qualquer coisa que precisar, eu tô aqui para trabalhar na Dominicana, qualquer lugar eu vou, quero Certo. trabalhar. Aí coisa de um mês, mais ou menos, assim, isso aí era junho, por aí, estava em junho, por aí. Julho, agosto, mais ou menos assim, eles me mandaram o contrato. Perguntaram se eu queria trabalhar como scout aqui no Brasil, ser responsável pela área do Brasil, o que que eu achava. Se eu queria, para ler o contrato, eu falei, que ler contrato, onde eu assino logo esse negócio aí? Onde é que eu assino logo esse negócio aí? Vambora. E foi meio que assim, mano, foi meio que assim, eu não tive entrevista, eu não tive uma entrevista profissional, porque geralmente tem, os meninos geralmente fazem, eu não tive essa entrevista, eu recebi o contrato direto e comecei a trampar. Comecei a Sim. trabalhar, até então eu estava aqui no Brasil, não sabia o que eu tinha que fazer, porque... E, tô, seu contrato tá aí, mas e aí, o que que eu vou fazer? O que que eu vou lá? Vou lá gravar vídeo? O que que eu tenho que ver? E não teve ninguém para me ensinar essa parte no começo. Então, fui na marra. O Motoca, que é o scout do Boston aqui no Brasil, que é o rapaz que tem mais tempo nessa área de scout. Motoca, mas como é que você faz, mano? O que que faz? O que que vê? O que que é um braço tal? E foi assim. Aí que a gente. Teve a primeira reunião, que aí a gente foi para os Estados Unidos, aí se reúne todo mundo. Aí que eu fui tendo uma ideia melhor, em reunião após reunião, que eu fui tendo uma ideia melhor de como é o escalteio. Mas como eu entrei, foi assim, foi por indicação. Entrei por indicação, o Caramba, time já cara. me conhecia, nunca dei trabalho de indisciplina, nunca dei nenhum trabalho em questão de nada. Então o time falou, pô, a gente já conhece ele faz muito tempo. Da cultura, que é um rapaz que não vai dar trabalho com a gente de disciplina. Vamos ensinar ele, vamos pegar ele, pô. E eu tô com eles já há 8 anos. Aí, ó, uma coisa que assim, né? Tipo, pra galera que não quer alguma coisa, né? Tipo assim, eu tô falando mais da galera que assim, né? Você não é fim de carreira, obviamente. Eu vejo que você, querendo ou não, é super ativo no beisebol ainda, né? É, mesmo como scout. É, tem jogadores que falam assim, cara, tô vendo que a minha parada é. Tô querendo. Não vai dar mais pra mim jogar, né? Não dá mais pra mim tentar uma carreira. Quero trampo de scout, quero fazer alguma coisa, quero ter alguma coisa relacionada ao beisebol, né? Porque, mano, tipo, a maior decepção de um atleta hoje em dia é. Isso aí eu tenho um exemplo de jogador de futebol, que é amigo meu, tal, tá aqui no Brasil com a gente, jogo até bola com ele, pra ter noção. Aí falou assim: falou, cara, a maior decepção na minha vida foi que eu passei anos jogando futebol. Passei É, anos. então, é que é foda porque
Eu não passei anos. Eu tentei jogar até 20, 23, 24, eu acho. Até 24 foi que eu tentei jogar. Que foi o último ano que eu fui para a França e voltei. Que aí eu falei: ah, mano, não vai ficar, não vai dar bom, porque uma hora vai parar, uma hora vai acabar. Isso aí é mentira e não tem pra onde correr, uma hora vai acabar. E se você não tá ganhando dinheiro, que realmente você tá jogando e fala: mano, eu sei que quando acabar eu consigo viver um ano suave. Falei: não vai dar bom, porque para mim não vai ser assim. Eu vou ter que. E aí eu voltei, eu falei: mano, não vou dar. Mas o Luquinha foi. Nessa vez que a gente foi para França, foi o Lucas Rojo e o Anan Fagnoni. Foi nós três, os primeiros brasileiros a jogar na França. Eles estão jogando até. O Luquinha não mais, mas o Alan tá jogando, mano. O Anan Fagnoni tá jogando. Aí, ó. E o Bafão chegou nessa. O Luquinha Rojo, o Lucas Rojo falou: pô, eu já jogou no Japão, jogou na Venezuela, jogou bastante beisebol. E ele achou que falou: pô, é melhor voltar agora e tentar alguma coisa agora, que eu ainda não tô tão velho. Do que eu jogar mais 3, 4 anos, vou ter que voltar de qualquer jeito. Vou ter que voltar. Então, Sim. é difícil essa chave, né? Só que você tem que pensar no lado financeiro, infelizmente é financeiro. Sim, lógico, se você tem uma situação Sim. confortável com a sua família, com seus pais e tudo, cada um tem a situação que for. Eu não tinha, eu tinha que me virar. Meu pai sempre me ajudou, nunca me deixou na mão, mas eu já tava, pô, já tem que se virar. E jogando, infelizmente, falei: pô, não vai dar, não vai dar. Eu vou continuar jogando, Sim. vou, consigo. Só que, mas e aí? Eu vou ficar nesse perreco aí, vai, viaja, fica lá fora, volta e volta, fica aqui, não tem trabalho. Então, falei: ah, mano, vou voltar e procurar trampo, faculdade e ver o que a vida toca. E aí, graças a Deus, me apareceu isso, a oportunidade do Seattle. Segunda vez já que os caras me deram a oportunidade e tô aí, mano. Exato, né, cara? Porque, velho, tipo, tu chega num momento que fala, mano, até agora ninguém me mandou nada. Ninguém tá. Não tive nenhuma ligação. Nenhum time se interessou por mim. Tipo, velho, Foda. tô É no momento difícil. agora. Quando você é mandado embora, é um balde de água gelada, porque a gente nunca acha que vai ser mandado embora. A gente sempre vê os meninos sendo mandados embora, mas tu fala: mano, não, eu tô suave, pô. Não Tá vai. tranquilo, não? É, puta, mano. E aí quando chega, você fala: nossa, o que que eu vou fazer? Você não fez nada a vida inteira, você só treinou, você só jogou, você só fez isso. E aí você Sim. começar de novo, difícil, mano. Difícil, lógico, não é possível, dá, isso aí é normal, mano. Mas Sim. que dá uma puta, uma baqueada ali no começo, dá bastante, mano. Dá É mesmo. porque sabe, né, Borinho? Tipo, como você mesmo falou, né? Tu via um, dois, tu, três, quatro, cinco, você manda embora, né? Eu falo assim É. mais por questão CLT, profissional, é que a gente trabalha aqui mesmo. Lesão. Beleza. Tô trampando lá de boa e tal. Caramba, mano. Do nariz, você mandado embora? Deixa eu trabalhar bem pra caramba. Beleza, tá com o barco. Aí tu vê. Até aí tudo bem. Até aí você fala assim, ah, às vezes ela queria, né? Aí tu olha lá. Outro saindo embora. Falei, caramba, o que que o seu José tá indo embora? Por quê, gente? Aí, beleza. Aí o Thiago fala, opa, calma aí. O Thiago também foi mandando embora? Três mandando embora na mesma semana? É Eu que, já mano, começa é já começa a foda. peidar, né? E aí, tipo, o nosso é todo ano. Todo ano. No beisebol, todo ano. Todo ano é 10, é 15, cara mandando embora. 20, cara mandando embora, mano. Até mais. Porque você Sim. pega, todo ano vai entrar jogador do draft, todo ano vai entrar jogador do internacional. É todo ano vai entrar. Eu não sei quantas rodadas do draft são, mas cada time pega 15 jogadores. Aí você tem mais 20 daqui internacional chegando. Já são 35. É, 35 tem que sair. É. Então não tem jeito. Não é um mercado que nem o mercado CLT. Vai entrando gente, vai entrando. O nosso não, sai para Ativo, entrar, né? sai para entrar, sai para entrar. Não dá para ter uma a mais, não, mas vamos ter dois aqui a mais, pô. Não é que a gente consegue pagar, a gente consegue. Não, não pode. Não pode, mano. Você quer ter esses dois aqui? Vai ter que abrir espaço em algum lugar para esses dois entrar. Senão não vai entrar, não tem como assinar e não tem como assinar. Infelizmente é assim. Que acontece também na nossa. Ah, eu quero assinar o menino, o moleque ficou bom, passou a idade, mas o moleque tá monstro.
Mano, infelizmente fechamos o time e esse ano não dá. A gente até tem o dinheiro para dar, para contratar ele, mas não tem espaço. Não tem espaço, não tem culpa. É. A gente fala não tem culpa e não tem não culpa, não tem o que fazer. Ah, mano, é... Infelizmente, é a vida do esporte, né? A vida do atleta. É, então, assim... é um mercado. A gente tem... pensando pro lado da empresa, do time, é um mercado. Porque eu estou contratando, eu estou investindo o meu dinheiro no jogador para ver se ele vai me dar um retorno ganhando jogo na Major League. E aí, se ele não me dá esse retorno durante esse período, ele não está me dando retorno, eu estou tendo um gasto com ele, melhor a gente desligar ele e trabalhar em outro investimento. Esse investimento começou a sangrar. Uf, vamos trocar, vamos trazer outro. E é assim, infelizmente. Barry Bonds parou e o beisebol continua. E não vai acabar, não tem jeito. O tiro parou, o beisebol continua, não vai acabar. E assim vai continuar. Top, fica na memória, mas... O Otani vai parar, vai vir algum Otani, vai quebrar ele, vai ser sempre assim, velho. Porque eu falo até mesmo como torcedor, né? Eu falo, tipo, eu tô assistindo os Dodgers, né? Cara, eu sou um cara que eu... Tem um jogador, mano, que é um jogador que a gente fala que a... Tipo, como que a gente pode falar, né? Aquela música, tipo pantufa. Em casa, gostaria lá fora, faço vergonha. Então, assim, o Justin Turner, pra mim. O JT, que já tá jogando no Toronto Blue Jays. Mano, eu adoro o Justin Turner. É um jogador simpático, é um jogador que muitas vezes acaba mostrando uma força pro time. Só que chegou um momento, mano, que eu tava assistindo o jogo dos Dodgers, tava nos playoffs, né, da Major League Baseball, e, pô, o Justin Turner não tá fazendo nada, velho. Falei, cara, pô, mano, a gente tá com 3 em base, o maluco vai e me mete uma dessa. Ah, não. Ah, bom, pelo amor de Deus. Troca o cara, mano. Não quero mais esse cara aqui, não. Pelo amor de Deus. Dodgers precisa de um jogador melhor. Então, assim, aí, tipo, essa é a visão do torcedor, né? Agora, imagina a visão de quem tá lá. Vamos tirar um exemplo, né? Estamos com 200 milhões na mão aqui. Justin Turner tá valendo quanto? 250. Pô, tem um jogador aí que tá jogando no Seattle Mariners ali, que o cara é mais pica. É o cara mais pica, e tá valendo menos do que o Justin Turner. Preciso desse cara. Então, tipo, já temos um cara para suprir uma necessidade, né? Então, assim. É bem assim que funciona. Pô, quantos anos o Justin Turner tem? Ah, Justin Turner tem tanto. Ah, e ele vai render mais 3 anos, 4 anos. Depois daí não vai render mais. Depois daí começa a descer os números. Porque o corpo, infelizmente, não acompanha. Os caras arremessando 102 milhas aí para bater, a bola, o cara joga uma reta de 100, um câmbio de 90, então... E é assim. Ah, o Dustin Turner tá pedindo tanto? Tá, pelo nome dele, pelo que ele já fez, beleza, tá pedindo isso. Mas aí aquele jogador do Seattle ali tem 20 e pouquinhos anos e ele ainda tá melhorando. Esse cara pode ser que ele vai render mais do que o Dustin Turner, então vamos nele. Tá mais barato, mais acessível, a gente consegue pegar ele por mais anos, vai assim. A cabeça desses caras, desses GM que fica ali para contratar, e, mano, deve ser uma loucura. Deve ser uma loucura, porque vem informações de todo lado, e é ele que decide no final, mano. Porque daquele jeito. Porque é daquele jeito, né, Burinha? É tipo, o que mais um time ou empresa precisa é que o cara produz. O cara não produz. Sim. Infelizmente, somente obrigado, tamo junto. É assim. É desse jeito. E aí você pega uns erros desses caras na Major League, é muito pior do que esses erros nossos. Porque, que nem pagaram não sei quantos milhões de dólares pro Javier Baez. Ano passado ele teve uma temporada péssima. E se esse ano ele tiver uma temporada péssima de novo, vai receber 20 e poucos milhões, sei lá quanto vai receber. Aí foi um investimento mal feito, que você fala, puta. Aí. Isso é um exemplo top? Quer um exemplo top? Wayne Rhodey, o Alex Rodrigues, quando ele assinou o contrato com o Texas Rangers. Ah, muito. Pegou uma grana do caramba. É? Pegou uma puta. Eu não vou lembrar agora quanto que era, né? Mas, velho, era uma grana
que não, o não, Texas pegou. Rangers não tinha tanto, né, pegou. Mano? Falou, vá, vamos pegar o cara aí, mas e aí? Tipo assim, né? É, tudo bem, o Alex Rodriguez é um dos jogadores mais históricos da Major League Baseball, óbvio, top, tamo aí. Mas, e aí? O Alex Rodriguez, mano, é tipo, vamos por assim dizer, né? A gente tá aqui no Santa Cruz, a gente tem capacidade para suportar o Cristiano Ronaldo? Não tem. Não. Não tem capacidade para suportar o Cristiano Ronaldo. Como, mas tipo aí, assim, mas... eu falo, tipo assim, na questão de time, né? Por exemplo, a gente tem um cara aqui que vai ser um apoio para o Cristiano Ronaldo, como o Marcelo foi para ele no Real Madrid? Beleza. É que na verdade você tem que pensar, eu vou montar um time em volta do Cristiano Ronaldo. Exato. Eu tenho que montar. Então eu vou lá no Cristiano Ronaldo, eu falo, Cristiano Ronaldo, o negócio é o seguinte, nós não temos uma estrutura. Nós não temos, em Santa Cruz, eu não tenho uma estrutura. Só que você vindo para cá, eu vou trazer fulano, beltrano, ciclano, patrocinador, aqui e aqui. Então, com você e mais 5 caras, e mais 6 caras, se você falar para mim que a gente vem, eu gasto esse dinheiro com esses caras. Então, sim, tem uma conversa, do mesmo jeito que o beisebol. Ah, o Otani, pô, por que o Otani foi pro Dodgers, tá? Não é só por causa da grana, porque os outros times também iam dar dinheiro. É porque o Dodgers montou um time em cima dele. Não, acho que não foi porque é dinheiro, não foi realmente por causa de dinheiro. Foi porque o Otani quer ganhar a Major League. Ele quer ganhar a World Series. Então, o time que deu a melhor opção para ele, que montou um time em volta dele, foi o Dodgers. E ele falou, pô, então eu vou para lá. Não é o tanto dinheiro, porque ele só vai receber essa grana daqui 10 anos. Ele vai receber 2 milhões de dólares por ano, ele só vai receber... Então ele falou, mano, não me paga agora, você vai juntando dinheiro, monta o time para a gente ganhar e depois a gente vê esse negócio do dinheiro. E foi o que o Dodgers fez. Você tem Yamamoto, mano? Mas Yamamoto tem que ver se ele vai aguentar, né? É, tem que ver se o cara vai aguentar, né? Porque assim, eu tava trocando uma ideia com a galera, falei assim pra galera, mano, tipo, ó, legal, Yamamoto é um cara que tem triple crown na MPB, da hora, mas o cara que era apaga foda. Tudo. Apaga tudo, apaga tudo isso aí, mano. O ele cara era foda na MPB. Ele zera de novo, parça, zera e começa do zero. Pode esquecer tudo que ele fez lá, ele fez e acabou, agora volta do zero. Você entendeu? Então, assim, mano, eu falei isso pros caras, falei, cara, Yamamoto é top, top, legal, mas e aí? Será que o cara vai aguentar o tranco na Major League Baseball? Eu acho que vai ser embaçado, parceiro. Lá no Japão, a NPB é complicada? Pra caramba, filho, não vamos mentir, né? A NPB é top. Boa, não, mas, tá louco. Boa, boa demais. Só que aqui na MLB, você tem... Tá me ouvindo aí? Eu? Alô, tá me ouvindo? Tá me ouvindo aí? Alô, tá ouvindo, Kevin? Tô ouvindo. Tá me ouvindo? Peraí. Alô? Tô te ouvindo. Alô, tá ouvindo, parça? Tô ouvindo. Você tá me ouvindo? Tá me ouvindo aí? Não tô te ouvindo, mano. Pera aí. Tirar do Bluetooth. Não tô ouvindo, Kevin. Alô, alô? Me ouve agora? Tirei no fone. Tirei do Bluetooth do fone. Pera aí. Parça? Tô ouvindo. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Tô, agora eu tô. Alô, alô? Show. Tô. Bom, retomando o raciocínio. Então, assim, cara, eu falei, mano, da hora, mas, pô, na MLB tem o quê? Tem jogador venezuelano, tem jogador mexicano, tem jogador
tem jogador até israelense. Então, assim, tem mais, tipo, coisa para... O melhor beisebol do mundo, né? Então, melhor beisebol do mundo. Então, mano, você tá falando com outra parada, né? Porém, né? Agora, como a gente já tá no final da nossa live agora, tem mais uma última pergunta para ti, mano. Boa. A pergunta mais óbvia, né, que você já deu uma dica para a turma que quer um dia poder receber uma ligação tua, né, poder entrar em contato. Então, a dica é gravar vídeos, né, se empenhar mais, isso, tudo bem. Mas agora eu quero entender o Burim. Quais são os planos futuros do Burim? E digamos que, obviamente, não precisa citar nomes, mas temos mais nomes para esse ano ainda? Tem, esse ano tem bastante nome. Esse ano, a gente fala a classe de 24 a 25 jogadores, tem uma safra boa. A gente tem uns meninos aí que estão lá no CT, que estão toda uma safra boa. A gente, todos os times estão interessados, eles foram bem. Teve um campeonato agora em começo de março. Agora em abril tem outro campeonato, então a gente está querendo, só estamos esperando ver o desenvolvimento deles, né? Vamos ver como eles vão, porque essa classe, o meu time ainda está trabalhando em cima dessa classe, a gente ainda tem alguma coisa para poder ver esses meninos, a gente está na correria para ver eles, então, só que é assim... É no mundo inteiro. Nosso mercado é o mundo. Então, eles precisam mostrar um pouco mais agora, mais rápido, para poder entrar no mercado rápido. Porque vai fechando, né? Vai fechando. Mas a gente tem. Essa safra desses meninos que já assinam em janeiro de 25, tem uns meninos bons ainda. E acredito que... Eu acredito que eles têm chance de assinar contrato, não só com o meu time, mas em qualquer outro time. Os meninos têm talento para isso e só não podem acomodar. Nunca é tarde, nunca tá bom também. Ah, não, tá bom, não. Não tá bom. Sempre dá para melhorar. Mas os meus planos é continuar nesse mercado, continuar trabalhando com os caras, que de verdade é o que eu gosto de fazer, é o que eu amo fazer hoje, que eu sei fazer. E pretendo continuar. Eu tenho que continuar no beisebol, jogando, eu já não sei se vou brincar, mas também já não vou brincar mais assim tão sério igual estava indo. Mas continuar no mercado do beisebol, continuar dentro do beisebol, ajudando os meninos, ajudando do jeito que eu puder, dando dicas, se quem quiser conversar, tá aberto para vir, trocar uma ideia. Porque eu sou de boa, eu não tenho essa de, o cara não responde, eu respondo, o que eu puder fazer, eu vou fazer, vou ajudar. E para fomentar o nosso esporte, para tentar fazer o nosso esporte crescer um pouco mais aqui no Brasil. Né? Ô, Burim, vamos comentar uma gafe que eu passei lá no dia que a gente foi fazer a contratação do Matias Sato? Mano. Do quê? A minha, cara. Cheguei lá, tal, pô, beleza, todo felizão. Vi o Thiago Caldeira, cumprimentei, puta, dei um abraço no Thiago Caldeira, cumprimentei o C, pá, beleza. Aí cumprimentei o Jorge. Aí beleza, mano. Tal. Aí eu falei, cara, eu conheço aquele cara, mano, mas eu não sei quem que ele é. Calma aí. E eu fiquei. Uhum. Beleza. Eu fiquei só Felipe. E eu fiquei lá, mano. Felipe é foda, vamos lá. Aí eu, só que, mano, eu conhecia teu nome. Eu sabia teu nome. Eu conhecia teu só nome. Só não sabia da pessoa. Eu só confundi a fisionomia. Beleza, tava lá. Beleza. E eu fiquei lá olhando. Falei, cara, eu conheço ele, conheço esse cara. Mano, você já assistiu aquele Bolt, aquele filme do cachorro que fazia filme? Aí era tipo aquele pombo, falou assim, ó, cara, eu conheço aquele cachorro. Aí eu fiquei mano, desse jeito, aí eu fiquei assim, ó, cara, eu conheço aquele cara, mano, de onde que eu conheço? De só onde não eu conheço? Sei da onde, mano, só não sei da onde. Aí beleza, mano, aí tá. Aí eu terminei de conversar com o
com o Marelo, terminei de falar com o Marelo. Aí o Marelo falou assim: ó, tu não vai conversar com o Burinho, não? Eu peguei! Da hora. É porque Felipe, ninguém, mano, conhece, mas é muito pouco. É tudo, a maioria é Burinho, mano. Tudo onde eu vou é Burinho. Até no meu time, até de scout é Burinho também, mano. Cara, o Felipe é bem difícil. Mano, é bem difícil saber mesmo. Aí eu vi os caras falando, aí eu vi falando Burinho. Eu falei, Felipe, por que, que eu não conheço, mano? Falei, eu conheço esse nome. Quer dizer, eu conheço eu conheço ele, a fisionomia dele é minha familiar. Tanto que, mano, eu cumprimentei você. Só não ligava mesmo. Você me cumprimentou, mano. Você me cumprimentou todo felizão. E eu fiquei assim, ó. Ixi, mano. Falei, não, vai tá suave, pô. Eu tenho que falar isso, mano, porque, cara, foi muito engraçado pra mim, mano, porque eu não sabia onde enfiar a cara depois, mano. Nada, suave. Suave. Eu falei, cara, eu que era pra conhecer o mano, não era pro mano me conhecer, tá ligado? Não, louco, não. Pô, você faz um trabalho da hora aí na internet, aí no Instagram, aí ajudando, mano, da hora, pô. Mano, na real, eu tenho só a agradecer, cara, que por mais que eu fiquei com aquela cara de paisagem contigo, mano, tu não me destratou, velho, porque... Tipo, não, assim, jamais. Tipo, nós que somos criadores de conteúdo pro beisebol, mano, eu falo por quê? Um colega meu, ele era criador de conteúdo, não do beisebol, né? Mas eu fui com ele num rolê. Ó. E... Cara, ele passou uma vergonha, mano, parecida com a minha. Só que o cara, que eu falei pra ele, falei assim, mano, tu não conhece o cara, velho? O cara é o treinador do time, tu não conhece o cara? Aí ele falou assim, e mano, tipo, ele comentou... O cara tratou ele depois. Mano, aí o cara ficou, pô, mano, tipo assim... Não me conhece, cara, meu... não. O cara veio no meu CT, não me conhece, que pô, que tá me tirando? Eu falei... Não, é dar um suave, meu louco. É, mas, graças a Deus, eu sou pessoal do beisebol, assim, que eu conheço a turma aí, que é a turma boa aí, ninguém, mano, rapaziada, tudo... É, são todo mundo bem humilde, né? A gente, querendo ou não, vocês estão ajudando a gente. Você tá ajudando a divulgar um esporte que a gente jogou, que a gente fez alguma coisinha, que a gente participou de alguma história... Então, vocês estão ajudando, como é que eu vou destratar? Não, nem por isso, é, mano, todo mundo é igual, o mundo é igualzinho, então não muda nada. Não, mano, eu fiquei, tipo, velho, eu fiquei com vergonha depois, mano, mas, cara, eu falei, cara, o maluco não me destratou, tá graças suave, a Deus. Tá suave. Eu, mano, eu merecia tomar um puxão de orelha. Não, mas, mano, foi da hora pra caralho, tipo assim. Acontece, mano. Eu fiquei muito agradecido, mano. Você trocou ideia comigo. A gente conseguiu gravar um vídeo ainda pro nosso Instagram. Ficou legal pra caramba, mano. Então, assim, cara, eu tenho só a te agradecer por tudo isso que você fez por mim, por ter me recebido com muito carinho lá, mano. Porque, primeiramente, eu tava sozinho em São Paulo, né? Eu cheguei, porque eu já morei em São Paulo, mas eu sabia pegar metrô e tal. Então, eu tinha meus rolês, né? Então, assim, eu cheguei lá, eu tava sozinho, mano. Então, eu não conhecia ninguém lá no rolê. Sim. Eu não conhecia ninguém. O Marelo foi o cara que me ajudou pra caramba lá. Porque, velho, ele me apresentou todo mundo que tava na roda, né? Tipo assim, por mais que eu conhecia de nome, muitos eu conhecia de nome, mas não conhecia fisionomia. Mas eu conhecia o cara. Eu não conhecia o cara pessoalmente. Falei, pô, o Marelo foi lá e me ajudou pra caramba. Só que, mano, tu me recebeu com um carinho, cara, que eu jamais vou esquecer na minha vida. Sempre vai ser. Pô, onde te trombar vai ser igual, pode ficar tranquilo. Se precisar, pode contar comigo, mano. E, cara, eu agradeço demais, mano. E você ter topado a live comigo hoje, pra mim... Eu te agradeço. Foi uma honra esse bate-papo, mas também, pra mim, foi uma redenção pra mim, tá ligado? Então, assim, eu fiquei muito feliz. Fica na paz, mano. Fica não, cara. E eu, se eu precisar, eu que agradeço. Eu que agradeço pelo convite, por estar aqui falando um pouco do que a gente faz, do que eu fiz. E sempre que você precisar de qualquer coisa, qualquer informação, ô, Burinho, contato de algum fulano, de algum ciclano, eu passo também. Pode ficar tranquilo que você está só ajudando no nosso esporte. Não tem por que a gente não te tratar com carinho e te receber bem. Isso aí não tem. Mano,
Sou muito grato, até mesmo ouvindo essas palavras, cara, até mesmo de um scout do Seattle Mariners, cara. Isso para mim é muito importante, para a nossa página, querendo ou não, só vem a crescer. A gente está lutando ainda para ser reconhecido pela liga principal, para quem sabe um dia a gente se tornar, né, representante deles aqui no Brasil. Então, assim, esse é meu sonho, tá, é o meu objetivo. E assim, ter caras como você, o Rienzo, o Paulo Orlando, o Gohara, até mesmo o Thiago Vieira, o Ian Gomes também falou que topou fazer uma live com a gente só está tentando encaixar um dia legal para... Porque, querendo ou não, eu fui chamar ele no Spring Training, mano. Então, meio que... Ian é brabo, Ian é legal, Ian é da hora. Falei, vou deixar o cara dele, mas, cara... Reconhecimento de bastante jogadores brasileiros, mano. O Coutinho tá aqui com a gente, mano. Quero trocar uma ideia com ele também logo. É um cara que segue a gente lá no Instagram, curte nossos rolês. O Okuda, mano. Ele é o cara que direto compartilha nossos posts, mano. Então, assim, pra gente isso é maravilhoso, mano. Esses são os caras legais para trocar ideias. Os caras também que jogou bastante, que viveu e vive até hoje de beisebol, que tá na correria. Então é um cara legal para conversar, mano. O Heitor Tocar, mano, ele tem uma baita de uma história. Então, assim, ser conhecido por vocês, mano, só torna... me deixa muito feliz, mano. Me deixa muito honrado. Legal, então, cara. Que bom, que bom. Obrigado por ter aceitado aqui a resenha aqui hoje. A gente está encerrando a live por aqui. Para quem quiser mais informações sobre Scout, né, entra no Instagram do Burim. Se puder, manda um salve lá que a gente troca uma ideia, a gente ajuda no que for, mano. E se quiser, até mesmo que a gente faça esse meio-campo para ti, porque muitas vezes na correria o Burim não vai conseguir responder, mas manda aquele salve para a gente. Se a gente puder fazer alguma coisa por você. Com o Burim, né? Se o Burim ver o que dá para fazer alguma coisa, estamos aí, né? Então, Burim, muito obrigado, tamo junto. Manda seus salves finais. Obrigado, aí, mano. Então, rapaziada, obrigado aí, Kevin, obrigado mais uma vez pela oportunidade. Obrigado pela oportunidade. E é isso aí que o Kevin falou, precisar de alguma opinião, Burim, tem uma dúvida nisso, que eu posso melhorar naquilo, o que você acha disso, pode mandar para o Kevin, pode mandar para a Mineiro Brasil, pode mandar no meu @ aí também, que não tem erro, a gente vai, o que eu puder fazer, eu vou fazer, e não precisa ter receio, né? Tranquilo, sou humilde, não tem problema de conversar com quem for, não, e então aí, obrigado pela oportunidade mais uma vez, Kevin. Tamo junto, galera. É nóis. Até a próxima. Um abraço. Falou.